Ora, minha gente, pessoal, estou aqui hoje na casa do irmão Carlos, né? Que a gente veio ver, conferir a chegada desse bloco aqui. Não deu tempo da gente chegar na hora que estava descarregando, eles já chegaram, já está aqui descarregadinho. Esse bloco, pessoal, era para Dona Lucinha, foi doada pela Premocil, né? Como a gente já, o limite de bloco já estava completo lá, já tem os 2 milheiros de bloco arrecadado lá, então a gente estava precisando de telha. Então a gente pegou esse milheiro de bloco e vendeu para o irmão Carlos, né? Vendeu para o irmão Carlos para a gente converter em telha, que lá na Premocil eles não fabricam telha. Então eles disseram, não, a gente dou o bloco para vocês e vocês revertem em telha. Então a gente arrumou venda para o bloco, né? O irmão Carlos comprou aqui na casa dele, para mexer na construção dele. E a gente vai pegar e inteirar a telha, que a telha é mais cara, né? O milheiro de bloco é 600 e pouco e a telha é 700 e pouco, né? Então a gente vai esperar vir alguma doação para a gente complementar o milheiro de telha, né? E comprar o milheiro de telha para lá para casa da Dona Lucinha, viu? Então o bloco aqui, doado pela Premocil, a gente quer agradecer a Premocil aí, né? A Premocil aqui em Serra Talhada, uma das lojas, maior loja de material de construção Serra Talhada, né? Lá tem de tudo, tem o terceiro, artigo para o lar, para a construção da estrutura, fundação, ao teto, ao acabamento, tudo você encontra na Premocil, né? E eles, em Abaicara, a causa aí de Dona Lucinha aí, né, pessoal? Viu o vídeo lá, a gente está arrecadando doação para Dona Lucinha para a reforma da casa e resolver doar para a gente 1 milheiro de bloco. Esse bloco chegou aqui, né, pessoal? Eles só fabricavam bloco, certo? Não fabrica telha, né? Aí então a gente, o que der é de bom grado, de coração. A gente não dá para usar, mas a gente reverte outra coisa, igual a gente fez com o bloco aqui, né? A gente vai pegar, pegou o bloco, vendeu, né? Pega, se der para comprar 1 milheiro de telha, a gente compra, né? No caso aqui não vai dar, a gente vai complementar. Chegar de doação, a gente completa 1 milheiro de telha e compra 1 milheiro de telha, né? É isso aí. E queremos agradecer a Premocil de coração, em nome de Dona Lucinha. Quando eu for filmar lá com Dona Lucinha também, que a gente tá indo para lá, a gente vai filmar com ela. Ela vai agradecer a Premocil aí por tudo, por 1 milheiro de bloco, né? A Ilane, César, dona da Premocil aí, a todos os familiares, a todos os donos aí, muito obrigado de coração, que Deus abençoe a todos, que vocês possam ajudar mais gente aí, como vocês já fazem, né? Muita doação, ajudando várias pessoas aí, várias famílias que precisam, que Deus abençoe vocês sempre, só prospere para poder ajudar cada vez mais, viu, gente? Obrigadão aí, vou mostrar o bloco mais um pouco e vamos lá para casa da Dona Lucinha para ela agradecer pessoalmente, viu, gente? Bora, minha gente, cuida, cuida, pessoal. Estamos aqui, pessoal. É Dona Lucinha novamente, né, Dona Lucinha? Voltei. E aí da Recife resolver uns problemas pessoais. Tá de volta. E, graças a Deus, tudo de volta para nós continuar com os pedidos de ajuda a vocês. De ajuda aí, e mexendo também, né? E mexer também. Aí tá só começar esperando a dar a entrada, né? Fazer. Esperando a dona da casa para nós ir mexendo, porque com ela no pé, né? Melhorzinho que ela vai vendo. Fazer a sapata, que né? Tá essa e ajeitando, né? As coisas, é. Isso. A gente tá aqui para agradecer, pessoal. Especialmente, né? Em geral, agradecendo a todos, mas especialmente a Premocil, né? Dona Lucinha. Doou 1 milheiro de bloco pra gente, né? Graças a Deus, né? A Premocil aí, uma das maiores, né, distribuidoras de material de construção, loja distribuidora de Serra Talhada, né? Que vende todo tipo de coisa para construção, de decoração, tecido para o lar, né? Da estrutura, fundação, acabamento, tudo para sua construção você vai encontrar na Premocil, hoje. Abacou a casa daqui Dona Lucinha, vi os vídeos lá, eu fui lá e falei com ele, vi os vídeos, né? Abacaram a causa e doaram 1 milheiro de bloco para nós. Aí eu falei para ele, Dona Lucinha, eu digo, ó, a gente já tinha ganhado, já de arrecadação, de tudo, a gente já tinha ganhado 2 milheiros de bloco, então eu acho que já é o suficiente para a gente usar lá. A gente está precisando de 1 milheiro de telha e brita, essas outras coisas. Ele disse, a telha a gente não pode dar por causa que eles não fabricam telha lá, né? Só trabalha com bloco, fabricando bloco. Então eles disseram, vocês querem o bloco, a gente vai ver mais pra frente. Eu digo, não, então a gente quer o bloco. O que der, a gente recebe de bom coração. De tudo. Então a gente reverteu 1 milheiro de bloco em 1 milheiro de telha, né? Então a gente vendeu 1 milheiro de bloco, pegou o dinheiro, né? Não dá para comprar 1 milheiro de telha, porque 1 milheiro de telha é caro, é mais R$250 a mais. Aí a gente pegou, vai pegar o dinheiro do bloco, interar com o dinheiro da telha, doação, dona apareceu, vocês ajudar a gente aí, viu? Né? A interar 1 milheiro de telha e comprar 1 milheiro de telha para cobrir a casa. Não é não, dona Lucinha? Não sei. Não é uma benção de todo uma jeito, benção, né? Porque se a gente fosse conseguir o dinheiro do bloco que a gente já ganhou e mais o restante para interar a telha todo, a gente podia ser que a gente não conseguisse, não é não? A gente conseguiu 1 milheiro de bloco, né? Não é não? Vou dar agradecer a Muito obrigado, Premocil.
Deus abençoe vocês, Deus abençoe a família de vocês. Sempre. E sempre, nunca falte o pão na mesa de vocês, que tenha sempre muita prosperidade, muita saúde, muita paz e muitas vendas. Isso vocês mesmo, vendas, né? Sempre bastante. E eu já tenho ido no passado comprar coisas aí na Premocia. Hoje em dia não posso mais, mas já fui muitas vezes. Não vai poder, hoje estou agradecendo a vocês. Vocês se sensibilizaram com a minha causa, me doaram esse dinheiro de bloco, que eu agradeço de coração. Uma generosidade dessa vocês daí, todos. Um milhão de bloco, né? Para muita gente, pessoal, é pouca coisa, mas para nós não é. Para nós é muito. Para nós não é, não. Pra vocês sabem. Para nós, bloco já é muito. Vocês sabem que o preço que está, né? Material de construção, né? O absurdo muito que está, para quem vai construir, mexer com alguma coisa, não consegue, né? E a gente ganhar um milheiro inteiro assim, né? Uma bênção muito grande. Não é de mão beijada que a gente pode dizer que é, né? Que é dado assim de bom grado, né? Um milheiro de bloco. Mesmo que é uma distribuidora, uma construtora grande, né? Casa de material de construção grande, mas é de tudo pra gente, é uma coisa que grande, não pode conseguir, uma pessoa grande. Só não conseguiu, um doador só não conseguiu, então, a gente muito obrigado. Comprou um milheiro juntando muita, muita gente, né? É isso aí, com o pessoal. E eles doavam um milheiro de bloco assim, né? Graças a Deus, por isso que a gente não precisa de agradecer, vocês, né? Obrigadão, Premocio, aí que vocês prosperem sempre, né? Possa, como Dona Lucinha disse, vender bastante, para crescer bastante. E vocês puderem doar mais gente, como vocês já doam, né? Já vai com muita causa, faz muita doação, ajuda muita gente aí mesmo. Graças a Deus. Deus está vendo o que vocês estão fazendo, ajudando ao próximo, ao mais necessitado. Deus está vendo tudo. E está devolvendo a vocês em muitas vendas. Então, pessoal, vocês vai lá. Dá um pulinho lá, né, na Premocio lá, diz que viu ajudando a gente no canal do JP Sertão Oficial, né? A casa da Lucinha e são pessoas de coração bom, vocês estão lá para comprar e ajudar uma pessoa, né? Adquirir material de construção de vocês, umas pessoas que ajudam várias pessoas que precisam, viu, gente? Obrigadão aí, né? Então, Deus abençoe vocês, muita prosperidade, muita saúde, muita paz. Nunca falte os clientes para comprar também lá, né? Nunca falte, tem sempre bastante cliente. E continua, né, Dona Lucinha? Aí, pessoal que for aí, viu, o Pix está na descrição, número de conta, né? Endereço, né? Zap, se quiser entrar em contato para poder a gente buscar alguma coisa, mandar, entrar em contato, olha, como é que eu faço isso para ajudar a Dona Lucinha ou qualquer outra pessoa, né? O canal tá aí embaixo, tudo na descrição do vídeo, nos comentários, viu, gente? Tá aí, continua. Aí, falta 250 para interar o milheiro de telha, né? R$250. Ele vendeu o bloco por 500, né? Tá esperando doações, né? Para completar o milheiro da telha. O pessoal é de bom coração, né? E falta também uma bacia sanitária, que aqui tem, não pode tirar, que se tirar faz quebrar. Aí tá precisando. Uma coisinha de instalação, uma tomada, um bocal, uma coisa e outra, né? Tudo uma caixa de energia, porque é uma caixa de distribuição. É difusível essa coisa que é uma caixa de distribuição, que ele não aceita mais padrão aí, que é um padrão novo, né? Mas tudo a Deus vai ajeitar e vai dar tudo certo. Pessoal, com fé em vocês também, viu? Dona Lucinha tá de volta, quer ver a reforminha dela feita aí, o sonho dela concluído. E a gente conta com todos vocês aí do canal e todos que viram o vídeo, viu? Se 200 pessoas viram o vídeo, né, Dona Lucinha? Cada cara doar aí R$2, já dá pra gente... comprar um bocado de coisa, né? De reformar aí. E não vai ser uma pessoa só, né? Que várias pessoas contribuíram para o sonho da senhora, né? Que coisa boa, maravilhosa, né? Então, por isso que a gente pede para você compartilhar. Precisa você doar muito, né? O pouco que doar já é de grande ajuda. E quando não puder doar em dinheiro, compartilhe, né? Compartilhe, que já está ajudando também bastante. Se viu o vídeo pela primeira vez, se inscreve. Se você viu e não pôde ajudar mais, compartilhou, aquele é outra pessoa que viu que você compartilhou, pode ajudar. Pode ajudar, né? Pode compartilhar. Aí também. Pode compartilhar e assim a gente vai. É isso mesmo. De grão em grão uma a gente vai construindo, né? De tijolinho em tijolinho a gente vai. Chega lá, Deus quiser. Chegando lá e conseguindo fazer a reforma, né? Tentando o desejo que precisa, não é nem só o sonho, é a necessidade. Necessidade, mesmo, né? Que precisa mesmo, porque básico, o caso do é sério, viu? É isso mesmo. Sério. Pronto, então, pessoal. Deus abençoe a todos que doaram. E principalmente, especialmente a Premocia. E a todas as pessoas que doaram de coração. Canal Deus aí. Abençoe a todos. É isso aí, pessoal. Compartilha o vídeo aí. Dona Lucinha está de volta, a doação continua. Quem puder ajudar, a gente vai agradecer de coração, viu? A batalha está apenas no começo, né? Mas a gente vai conseguir.
Se Deus quiser, com força de vocês aí, as ajudas de vocês, a gente não tem dia definido ainda, mas a gente vai, que a gente depende também do 0800, dos amigos, para dar a forcinha aí para nós. E quando a gente tiver organizadinho, que às vezes um pode hoje, outro não pode, aí vai ter isso aqui, um vai resolver um problema, vai, ó, se aí quando der certo de todo mundo coisar, né, é o dia que Deus providenciou e dá certo, Deus quiser. Beleza? Compartilha o vídeo aí, viu? Obrigadão de coração a todos aí, a Primocil. Fique com Deus todos vocês, que possa ajudar nós cada vez mais. Obrigada a todos também, que Deus abençoe a todos.